Olá, galera! Estamos aqui no Minecraft Education Edition, esta versão educacional do Minecraft. Vamos dar uma olhada aqui em alguns recursos. Nós temos aqui o botão de skins, eu já escolhi o meu skin aqui, vejam que bacana o skin do professor Marcos Carnevale. Olha só que bacana, gostei muito. Então clique em skins, vocês podem escolher uma variedade aqui de skins. Escolha aquele que mais te agradar. Vamos voltar lá para a nossa tela inicial. Temos também aqui o botão de opções, vocês conhecem muito bem. É aqui o ajuste de volume, de música, da dificuldade, visão terceira pessoa, partida de multijogadores e transmitir para LAN. Vejam só, e tem outros recursos aí, pessoal, vocês já conhecem, né? Vamos voltar para a tela inicial e vamos agora clicar em jogar. Em jogar, nós temos aqui os mundos, a criação dos mundos. Podemos importar um arquivo de um mundo já pronto. Podemos voltar à tela inicial e vamos aqui criar então um novo mundo. Quais opções? Temos opções básica do modo sobrevivência e do modo criativo, mas tem um botão aqui avançado. Olha que bacana essa versão educacional. Podemos escolher aqui o nosso modo de jogo. Por exemplo, criativo já está no infinito. O criativo posso ter um mundo antigo, posso ter o infinito e posso ter um mundo plano. Que bacana. Veja que sobrevivência não tem no modo plano. O plano é só para construção, né? Muito bacana. Bom, colocando aqui no antigo, veja. Posso selecionar o sobrevivência. Posso criar o modo sobrevivência no mundo antigo e no mundo infinito. Muito bacana. Vamos dar uma explorada nisso. Vamos começar aqui pelo criativo, modo criativo, e vamos começar pelo mundo antigo. Vamos criar, portanto, um mundo no modo criativo e o mundo antigo. Clicando, estamos construindo o terreno, está gerando o mundo. Nossa, que legal esse mundo antigo! Olha, muito da hora! Olha que visual, muito bacana, né? Muito, muito bacana mesmo. Bom, pessoal, vamos voltar e vamos dar uma olhada, vamos explorar outro mundo. Voltando, vamos criar um novo mundo só para podermos ver como é que é esse mundo. Para quem não conhece Minecraft, né, eu estou aprendendo, né, aos poucos. Vamos criar um outro mundo só para observar. Vamos lá no avançado. Vamos agora criar um modo. No modo criativo, mundo infinito. Criar novo mundo. Estamos gerando, vamos ver o infinito. Vejam o visual totalmente diferente. O mundo aqui no modo criativo, mundo infinito. Muito interessante, muito diferente. Legal, vou explorar mais. Vamos dar uma olhada em outros mundos. Vamos voltar. Vamos ver agora. Nós já vimos o mundo criativo antigo. Já vimos o mundo criativo infinito. E agora vamos criar o criativo plano. Legal. Então vamos aí. Criar o mundo criativo. Modo criativo. Mundo plano. Vamos ver como é que é. Nossa, olha só. Ideal para construção. Realmente, quem é que vai sobreviver aqui, né? Por isso que não tem aquele modo de sobrevivência, né? Não tem praticamente nada. Tem alguns animais ali e uma área vasta para construir aqui, ó, fortalezas, edificações. Puxa vida, muito legal para os construtores. Vamos retornar e dar uma olhada no modo de sobrevivência. Vamos ver, versão educacional, pessoal. É, eu consegui uma licença porque sou professor, tá, pessoal? Então, ó, novo mundo. Vamos clicar em avançado e vamos colocar em sobrevivência. E aí vamos escolher o mundo antigo. Eu posso só criar no mundo antigo e no mundo infinito. Olha só, e fico imaginando os monstros que eu vou me deparar aqui. Pessoal, agora o professor Carnevale tem um módulo educacional para vasculhar e descobrir. Galera, me ajuda aí nas dicas, hein? Vamos lá, vamos ver outro mundo. Vamos sair daqui. Vamos dar uma olhada agora no nosso mundo, no modo de sobrevivência.
Sobrevivência, mas no avançado aqui. Sobrevivência, já vimos o antigo, agora no infinito. Vamos dar uma olhada aí no visual. Olha só o mundo infinito e no modo de sobrevivência. Que bacana, que cenário legal. Eu vou explorar mais tarde, ver que monstros aqui vou enfrentar. Bom, pessoal, não perca que eu estou aos poucos adentrando ao mundo de Minecraft. Vamos dar uma olhada em algo mais. Bom, nós estamos aqui no Minecraft versão educacional e eu descobri um negócio muito legal. Se formos no site da Minecraft, o site da versão educacional, vamos poder baixar um mundo tutorial. Isso é importante para esse professor Marcos Carnevale, que conhece pouco de Minecraft. Vamos até o site e vamos baixar este pacote. Estamos aqui no site do Minecraft versão educacional, education.minecraft.net tutorial. Olha só que bacana, Get Start, para quem quer baixar a versão educacional. Eu não sei se ainda está disponível, eu sei que os professores estavam conseguindo baixar até o mês de setembro. Está para ser lançada a versão oficial e eles vão bloquear isto. Quem quiser, tente, clica aqui em Get Start e tente baixar a versão educacional. Bom, tá aqui, aprende a jogar Minecraft, então você necessita de um guia, que nem eu, tô precisando aí de um guia, né? Então nós temos aqui, ó, um mundo pronto. Então eu vou baixar o mundo, dar o World Download, clica aqui. Temos aqui, sendo iniciado, eu já baixei uma vez, pessoal, só para tê-lo já por segurança. Então está baixando. Mas eu não baixei este aqui, a base de conhecimento. Deixa eu ver se eu consigo descarregar algum arquivo. Vamos ver o que ele vai fazer. Ah, aqui tem algumas dicas aqui. Interessante, é uma outra página. Bom, eu vou explorar mais tarde, não vamos perder tempo. Uma vez que conseguimos baixar o arquivo, basta voltar ao jogo. Retornando ao jogo, vamos clicar em jogar e aí vamos pegar e clicar em importar. Vamos importar o arquivo está zipado, compactado, já descompactei-o. E agora nós vamos na pasta onde eu descompactei, foi na pasta Tutorial Word. Aí eu vou dar um duplo clique aqui no arquivo e vou carregar aqui o mundo Tutorial Word. Então nós temos aqui um mundo pronto para o professor Carnevale aprender a jogar Minecraft. Vejam, está gerando aqui o nosso mundo. Olha, tem um guia de turismo aqui, o Tour Guide. Welcome to Minecraft Education Edition. Olha só que legal, esse é um tutorial para o professor. Pessoal, eu vou me aventurar neste mundo tutorial, vou começar a aprender Minecraft seguindo as dicas do tutorial. E aí, galera, me ajuda aí, dá dica também pro professor, tá? Vamos trocando ideias aí pelos nossos canais do YouTube, tá bom? Bom, pessoal, vou encerrando por aqui. Até mais!